Os governos Lula e Dilma são responsáveis pela maior roubalheira da história política do Brasil, uma das maiores do mundo. Durante 14 anos do governo deles, sucatearam a saúde. Não fizeram porcaria nenhuma, apenas paliativos. E esse cara tem a cara cínica de dizer que a igreja evangélica contribui para o número de mortes de Covid, isso deve ser brincadeira. Eu vou mostrar com dados quem é o responsável pela morte de milhões de brasileiros, fruto da corrupção. Vamos aos dados para calar a boca desse cínico falastrão. Vamos ver quem sucateou a saúde responsável pela morte de milhões de brasileiros. Vamos aos dados. Foi no governo Lula que se começou a compra da refinaria de Pasadena. Prejuízo de quase US$1 bilhão. Dinheiro que podia ser investido na saúde de brasileiros. No governo Dilma, US$12,5 bilhões roubados da construção do polo petroquímico de Itaboraí, que não foi concluído. Dinheiro jogado na lata do lixo. Só no governo Lula e Dilma, a Petrobras teve prejuízo de perto de US$42 bilhões. Grande parte da cúpula, da alta cúpula do PT, condenada e presa por roubalheira. Isso é uma vergonha. 4 bilhões o prejuízo do BNDES no governo Lula e Dilma. Dinheiro enviado para ditadores corruptos comunistas da África e da América Latina. Dinheiro que podia ser investido em saúde, questões sanitárias, educação, jogados na lata do lixo. Que moral esse cara tem para falar de Covid? E a última, centenas de dados, é estarrecedor esse. Você não vai escapar da justiça divina. E Lula, eu quero dizer que o evangelho que nós pregamos liberta o homem da cachaça, que destrói o corpo, destrói a mente e destrói a família. Deus nos livre desses corruptos que promoveram o maior escândalo de roubalheira da história política do Brasil. Deus tenha misericórdia do Brasil. Deus abençoe o povo brasileiro.